Salve, salve, galera! Estamos de volta aí com mais um vídeo no canal. Eu sou o Pado Bastos, né, do canal Artcia Brasil. Aí a camisa nova nossa, ó, é a camisa do Artcia Brasil, ficou bem legal, né? Eu publiquei lá no Instagram, eu e minhas filhas, a Vitória e a Lara, usando a camisa nova do Artcia Brasil. Então é isso aí, galera. Hoje eu vim aqui para mostrar para vocês como ficou aquele desenho, né? Esse desenho aqui, ó, eu tinha feito só esse lado, e agora eu fiz esse aqui, ó. Bem legal, vou ensinar para vocês o passo a passo, né? Vou mostrar o passo a passo como foi feito. Então é isso aí, a galera que votou, né? Muita gente pediu para fazer esse desenho aqui, ó. E esse desenho que foi o favorito da galera, foi escolhido. Valeu? Então é isso aí, galera. Deixa aí nos comentários, né? Outros desenhos pra gente fazer nesse esquema aqui, ó. Um personagem versus o outro, valeu? Então é isso aí, galera. Grande salve, grande abraço e vamos pro vídeo. Então é isso aí, galera. Vamos lá. Eu já fiz, ó, os Cano e aqui vou fazer o Staroça, né? Staroça. Eu acho que é assim mesmo. Se eu estiver falando errado, vocês me corrijam aí. O papel, ó, ele ficou meio enrugado, né? Ficou guardado, ficou mais de uma semana, né? Ficou quase 2 semanas. Vamos lá pro desenho, ó. Fiz o queixo, vou fazer igualzinho fiz do lado aqui, ó. Vou fazer bem rapidinho para vocês, né? Pra não enrolar muito. Ó, mesma coisa que eu fiz do outro lado, eu fiz desse lado. A orelha também, ó. Aqui, galera, eu tô fazendo como se fosse um esboço, né? Ó, bem simples. Estou fazendo bem leve, né? Bem de leve. Não estou apertando lápis. Ó, tá dando pra ver legal aí, né? Só que eu fiz a voltinha errada aqui da orelha, ó. Deixa eu corrigir. Apesar que aqui na orelha, ó, eu estou fazendo aqui modelando, fazendo tudinho que eu fiz na outra. Sendo que depois aqui vai passar o cabelo aqui por cima, né? Quase não vai aproveitar nada, mas vamos lá. Ó, falar em cabelo, vou fazer a primeira mecha. Vou fazer várias mechas dessa, ó, inclusive aqui, ó, bem por cima, ó. Aqui já é a primeira que vai passar aqui por cima da orelha, né? Ó, aqui eu vou puxar pra cá e vou fazer várias pontas dessas. É bem rapidinho. Ó, aqui vou fazer essa seguindo, como se tivesse aquela de baixo ali, né? Agora eu vou fazer outras pontas, ó. Vou puxar outra aqui. Ó, vou fechar essa ali, né? Deixar aquela ali fechada, como se fosse uma de trás. Essa aqui, ó, puxando lá por trás. Vou fazer outras aqui, ó. Vou fazer uma aqui. Vou ir subindo. Embaixo ali também, naquela parte ali por baixo da orelha, eu vou fazer também, né? Ó, esse desenho ficou bem bacana, né, galera? Ficou muito maneiro. Vieram vários comentários, né? Como deixaram muitos comentários. É, a galera participou bacana, né? Participou bem legal, muita gente aí participando. Só que o escolhido foi esse, né? O Staroça. O escolhido foi esse. Mas deixa aí, né, sugestões pra gente fazer um próximo. Fazer um próximo desenho assim. Eu achei mó barato. Eu fiz aquele do Homem-Aranha também, né? Aqui, galera, ó. Como eu falei com vocês, já apaguei quase a orelha toda, ó. Beleza. Aquela mechazinha. Depois vai ter outras aqui por trás aqui da orelha, né? Por enquanto, deixa eu fazer essas aqui de cima. Vou fazer a linha do pescoço dele. A linha do pescoço descendo aqui, ó. Vou puxar ela até mais aqui embaixo. E aquela parte aqui, ó, do trapézio do ombro, né? Beleza. Vou fazer o risco aqui rapidinho, ó. Parecido, né? Esse aqui, ó, ele tem... Eu vou fazer dois. Aqui também, essa parte, vou fazer um pouco diferente. E na pintura também, eu vou usar uma cor diferente na pele dele, né? Eu vou fazer ele um pouquinho diferente, até para diferenciar um pouco o desenho. Aqui tem algumas mechas também, ó. Uma descendo aqui, ó. Ali, cá embaixo, quase perto do nariz, né? Ainda vou fazer outra aqui por baixo. Mas deixa eu fazer uma linha aqui, ó. Uma linha curvando ali, né? Vou fazer outra pontinha aqui, ó. Beleza, aqui na frente já tá legal. Vamos fazer a boca. A boca mais ou menos aqui, ó. Como eu falei com vocês no outro desenho. Quem viu o desenho do Escanor? Então, quem viu lá, eu falei, né, que aquela linha de baixo ali do bigode é a parte da boca. Aqui, ó, vou fazer alguns pelinhos aqui, ó. Ele tem uma barba falhada aqui, ó. Tipo um... Aqui é um cavanhaque, né? Mas são poucos pelos, ó. Poucos cabelos. Olha lá. Beleza, fiz a boca, fiz aquela linha ali, né? Fiz um pouquinho maior. O nariz eu vou fazer igual, ó. A mesma coisa que eu fiz ali. Aqui, ó, essa sombra, eu vou usar como a mesma sombra ali. Essa linha eu vou fazer um pouco diferente, né? Ela, ó, note que eu fiz ela menor e uma curvinha. Aqui também eu fiz ali só
o arremate, o nariz é bem parecido. Uma acertada na boca. Ele não tem bigode, né? Beleza, tá faltando o zóio dele, né? O olho aqui, ó. O olho é um pouco diferente também. Ele desce reto, ó. Eu já fiz ele descendo direto, uma linha só. No outro, no dos canoas, a gente faz reto e depois desce. Aqui não, a parte de baixo é parecida. A parte de baixo aqui é bem parecida. Agora eu vou fazer aquela meia bola, né? A meia bola. E eu vou pintar toda de preto depois, valeu? Vou fazer aquela aqui também, ó, um pouco diferente. Ele tem as linhas, né? Mas não é igual aquele do Escanor. Vou fazer essa linha aqui, ó. A mesma coisa, né? Bem coladinho, bem retinho, ó. Fiz a linha. E agora a sobrancelha. Ó, vou fazer esse risco aqui na diagonal. Só que eu fiz ele muito alto. Ela ia ficar muito alta. É um pouquinho mais pra baixo, ó. É quase encostando na linha ali. Você vai reto. Desce só um pouquinho, depois faz fininho, ó, e encontra aqui em cima. Olha lá que legal. Já tá pronto, galera. Vou pintar aqui de preto, né? Ah, falta aquele símbolo que ele tem na testa que eu não sei. Eu não sei como se chama isso, porque deixa aí nos comentários, quem acompanha, né? Quem sabe, até pra eu aprender, valeu? Ó, ele tem aquele símbolo aqui, né? Ó, a gente vira aqui. Tipo, ó, um caracolzinho. E aqui a gente vira aqui, ó. Agora eu vou pintar essa parte em preto, ó. Que é pra eu encontrar ali no desenho, encontrar, né? No desenho. Beleza, ó, fechei aqui. Em preto, vou pintar aqui em cima. E ele tem outras partes também no desenho aqui, ó. Tipo, como se fosse um tribal, né? E agora eu vou fazer uma parte aqui. Saindo ali, ó, faço uma voltinha e ali também eu faço outra aqui, ó, tipo um Vzinho, beleza. Ah, tem aqui também, aqui a gente vai lá em cima, depois puxa ali quase no biquinho da sobrancelha, ó, puxa aqui em cima. O desenho tá terminando, galera, tá ficando pronto, né, já tá quase acabando, quase terminando aqui, ó. Fechei e vou pintar de preto, ó, beleza. Eu esqueci de fazer, né? Eu esqueci ali, ó, de fazer o cabelo, as pontas do cabelo saindo ali por baixo da orelha. Vou fazer depois. Deixa eu dar uma contornada. Ó, vou contornar rapidinho. Galera aí que não é inscrito no canal, não deixa de se inscrever, né? Já chega dando aquela voadora no like. Compartilha aí com todo mundo, galera. É outra coisa, meu Instagram, né? O Facebook, eu vou deixar tudo aqui embaixo. Quem conseguir desenhar, envia pro nosso e-mail. Nosso e-mail está aqui embaixo, valeu? Aqui, ó, depois que eu contornei ele todo, algumas partes que ficou aparecendo ali do grafite, eu apaguei. E agora sim, agora eu vou fazer aquelas linhas. São, ó, vou fazer três, ó, vou fazer essa aqui, ele colado, né? Vou fazer outra aqui, ó. Vou fazer uma aqui no meio. E vou fazer outra descendo aqui, ó. Vou fazer essa aqui do meio, vou fazer outra agora, ó. Uma descendo aqui. Beleza? E vou fazer as linhas do meio, ó. Como eu fiz nas outras, né? Aqui vou fazer até mais de uma linha. Aqui vou fazer no meio. Beleza! Ah, faltou também aquela parte da roupa dele, né? Ó, é um risco aqui por trás e outro risco. Vou fazer aquele símbolo que tem aqui, ó. Não sei o nome desse símbolo também, né? É da roupa dele. É, não sei se tem algum significado. Não sei se a galera sabe, né? Quem souber, deixa aí também. Símbolo lá da testa e o símbolo aí da roupa, valeu? Quem souber. Beleza, ó. Fiz o desenho. Essa linha aqui eu achei que ficou muito, muito larga. Vou encurtar um pouquinho, ó. Beleza, agora vamos acabar de contornar. Ó, vou fazer o contorno dele rapidinho aqui. Estou usando uma caneta da Stabilo PEN 68, né? Ela é um pouco grossa a ponta, mas muito boa para fazer contorno. Beleza. Agora vamos colorir. Como eu falei com vocês, vou fazer um colorido diferente. Não quero fazer igual. Não quero usar o mesmo tom que eu usei no Escanor. Starossa, eu vou fazer outros tons, né? Eu estou usando, ó, um marrom mais seco, um marrom mais escuro. No outro desenho eu usei um marrom mais avermelhado. Esse aqui não é tão avermelhado, né?
Vou fazer as sombras, ó. Como eu fiz no outro, vou fazer as sombras toda com esse marrom. E na hora do tom ali da pele, eu vou usar, em vez de eu usar aquele bege amarelado que eu usei no outro, ó, aqui a parte da sombra, eu vou usar esse bege aqui, ó. É um bege mais rosado, mas vai ficar bem legal, ó. O marrom eu não apertei. Eu não apertei o marrom. Aí agora, ó, eu venho jogando, apertando esse bege. Só ali na parte da bochecha aqui, ó, que eu deixei mais... Eu não apertei tanto, ele ficou um brilho ali, né? Parecido com o outro. Olha que maneiro. Depois da pele dele, né, todo colorido, vim com prata. Eu só usei o prata, só usei um tom de cinza, né? O cabelo dele é tom claro e tom escuro. Aí que eu fiz, ó? Onde era escuro... Eu apertei e onde era claro, eu fui fazendo de leve só os riscos. Olha que massa que ficou. As sombras, ó, eu apertei e na parte clara, né, fiz bem de leve. Ó, terminando, aqui, ó, eu joguei um marrom, depois eu passei o laranja. E essa parte maior eu pintei toda de preto. Ficou bem legal, né, galera? Ó, usei o lápis de cor mesmo. Olha que show. Ficou muito massa, né? Olha que legal. Ficou bem maneiro. Então é isso aí, galera. Vou assinar o desenho, né? Meu nome é Pado Bastos, coloquei a data ali, ó. E tá aí nosso desenho, né? Foi o que vocês pediram, né? Espero que goste. Você que não é inscrito no canal, não deixa de se inscrever. Já chega dando aquela voadora no like, como sempre. Compartilha com todo mundo, galera. Compartilha com quem vocês sabem que gosta desse anime, que gosta de anime, né? E outra coisa, deixe teu comentário para um próximo vídeo. Valeu, galera? Grande salve, grande abraço e até o próximo... Vídeo!